A janela europeia fechou nesta última segunda-feira. Então, por isso, hoje é o último vídeo da série Transferências Confirmadas da Janela de Inverno Europeia. Vamos rever então as últimas e principais transferências nos últimos 12 dias, nas principais ligas e nos principais times. Então não vou me prolongar muito, porque são mais de 170 anúncios. Antes de seguirmos, eu só quero te pedir uma coisa. Deixe o seu like, que é muito importante e incentiva muito o meu trabalho. Começando pela Escócia. O Rangers anunciou Amad Diallo, de apenas 19 anos. O atacante pertence ao Manchester United e fica emprestado até o meio do ano. O Rangers anunciou ainda Mateusz Zukowski, de apenas 20 anos. Ele chega do Lechia da Polônia e assina até 2025. O meia Aaron Ramsey, de 31 anos, fica emprestado ao Rangers junto à Juventus, com opção de compra ao fim da temporada. Já na Grécia, Felipe Soares assinou com o PAOK até 2026. O meia de 22 anos deixa o Moreirense de Portugal por 2 milhões e 500 mil euros. O atacante Luiz Felipe, de 28 anos, assinou com o Creta até o fim da temporada, proveniente do Sporting. O Olympiacos anunciou o português João Carvalho, de 24 anos, que chega do Nottingham Forest. Abdoulaye Dabo assinou até 2026 com o Olympiacos. O meia de 20 anos deixa o Nantes da França. Djibril Keita, de apenas 18 anos, também assinou até 2026 com o time grego, chegando a custo zero da base do Real Madrid. O sérvio Gacinovic foi emprestado ao Panathinaikos até o fim da temporada, proveniente do Hoffenheim da Alemanha. Na Croácia, o Hajduk Split anunciou o zagueiro português Ferro, de 24 anos. Ele chega emprestado junto ao Benfica. Na Turquia, o Galatasaray anunciou o atacante Gomis, de 36 anos, que estava livre no mercado e fica até o meio do ano. Iñaki Peña foi emprestado ao Galatasaray até o fim da temporada. O jovem goleiro, de 22 anos, pertence ao Barcelona. Eric Pulgar é mais um que chega emprestado no Galatasaray. O volante chileno, de 28 anos, pertence à Fiorentina. Na Bélgica, o Clube Brugge confirmou o dinamarquês Skovi Olsen, de 22 anos. O atacante assina até 2026, proveniente do Bolonha, custando 7 milhões de euros. O Brugge anunciou ainda Denis Odoi até 2024. O lateral, de 33 anos, deixou Fulham por 700 mil euros. Já na Rússia, Arsen Admov assinou com o Zenit até 2026. O lateral direito, de 22 anos, chega do Ural, também da Rússia, por 5 milhões de euros. O Zenit anunciou ainda o atacante Yuri Alberto, de 20 anos. O jogador deixa o Internacional por 25 milhões de euros e assinou até 2027. Na Holanda, o Feyenoord anunciou Philip Sandler, de 24 anos, até o fim da temporada. O defensor reincidiu com o Manchester City. Jorrit Hendricks chega no time holandês até meados do ano que vem. É emprestado com opção de compra. O volante, de 26 anos, pertence ao Spartak Moscou. Wilfried Bony assinou com o NEC da Holanda até o fim da temporada. Aos 33 anos, o atacante estava livre no mercado. Mohamed Hatarin foi anunciado pelo Ajax da Holanda e fica emprestado até o fim da temporada. O meia, de 19 anos, pertence à Juventus e tem opção de compra. Em Portugal, o atacante Wellington Nem, de 29 anos, assinou com Arouca até o fim da temporada. Ele estava livre no mercado. Outro que estava livre no mercado é Nico Gaitan, de 33 anos, só que ele assinou com Passos Ferreira. O Benfica anunciou o zagueiro Thiago Kouzer, de apenas 18 anos. O contrato tem validade até 2026 e chega da Chapecoense por cerca de 1 milhão e 500 mil euros. O Sporting confirmou Islan Slimani, de 33 anos, que fica até o fim da próxima temporada, proveniente do Lyon, a custo zero. Marcus Edwards
também reforça o Sporting. O atacante inglês de 23 anos deixa o Vitória de Guimarães por quase 8 milhões de euros e assinou até 2026. Já o Porto anunciou o canadense Stephen Eustáquio, de 25 anos. O volante chega emprestado até o meio do ano, proveniente do Passos Ferreira. O meia galeno, de 24 anos, assinou com o Porto até 2026. O brasileiro chega junto ao Braga, também de Portugal, por 9 milhões de euros. Rubem Semedo é mais um reforço no Porto. O defensor, de 27 anos, deixa o Olympiacos por empréstimo, tendo opção de compra em 6 milhões de euros. Indo agora para a Alemanha, onde o sprinter Sven Michel reforça o Union Berlin por 4 milhões de euros e assinou até 2024. O atacante chega do Paderborn. Arey Emerby foi emprestado ao Colônia até o meio do ano que vem. O defensor de 18 anos pertence ao Bayern de Munique. Tobias Raskau assinou com o Greuther Fürth até 2024. O meia de 21 anos chega do Borussia Dortmund. Jorge Chakivatadze assinou com o Hamburgo até o fim da temporada. O meia de 22 anos pertence ao Gent da Bélgica. Delano Burgzor assinou com o Mainz por empréstimo e opção de compra. O atacante de 23 anos pertence ao Heracles da Holanda. Jordi Belo assinou com a Arminia Bielefeld até 2026. O lateral de 20 anos deixa o Atlanta United da MLS por 600 mil euros. Thiago Tomás foi emprestado ao Stuttgart até o meio do ano que vem. O atacante português de 19 anos pertence ao Sporting e tem opção de compra após esse período. O zagueiro Kempf foi anunciado pelo Hertha Berlim e assina até 2026. O alemão de 26 anos deixa o Stuttgart por 500 mil euros. O jovem atacante francês Kélian Nsona, de apenas 19 anos, assinou com o Hertha Berlim até 2026, proveniente do Caen da França, por 500 mil euros. Jonas Wind assinou com o Wolfsburg até 2026. O centroavante de 22 anos chega do Copenhagen da Dinamarca por 12 milhões de euros. Kevin Paredes assinou com o Wolfsburg até 2026. O meia de 18 anos deixa o DC United dos Estados Unidos por 6 milhões e 500 mil euros. Max Cruz está de volta ao Wolfsburg e assina até meados do ano que vem. Aos 33 anos, o atacante chega do Union Berlin. Sardar Azimon foi confirmado no Bayer Leverkusen até 2027. Aos 27 anos, o atacante deixa o Zenit por 4 milhões de euros. Chegamos então na Itália, onde Lassina Coné assinou com o Crotone por empréstimo. O meia de 21 anos pertence ao Torino. Bob Adekanayé foi emprestado ao Crotone até o fim da temporada. O jovem atacante de 22 anos pertence ao Lazio. O Empoli anunciou Ivo Kaczmarski, de apenas 17 anos. O polonês fica emprestado até o fim da temporada, com compra obrigatória junto ao Rakow da Polônia. Flávio Bianchi foi emprestado ao Brescia até o meio do ano que vem. Aos 22 anos, o atacante é oriundo do Genoa. Hosterhold foi emprestado ao Parma até o meio do ano. O lateral de 20 anos pertence ao Twente da Holanda. Simi também assina por empréstimo com o Parma até o fim da temporada, mas com opção de compra após isso. O atacante de 29 anos chega do Crotone. Por fim, o Parma confirmou ainda Pandev, de 38 anos. O atacante reincidiu com o Genoa. Valério Verri foi emprestado ao Empoli até o meio do ano. O meia de 28 anos chega da Sampdoria. Nsami assinou por empréstimo com o Venezia até o meio do ano. O atacante de 28 anos chega do Young Boys da Suíça com opção de compra. Simone Verdi assinou com a Salernitana por empréstimo até o fim da temporada. O meia de 29 anos é proveniente do Torino. Federico Fazio assinou com a Salernitana até meados de 2024. Aos 33 anos, o zagueiro argentino chega após passagem pela Roma.
Emil Borrinen assinou com a Salernitana até o meio do ano. O meia de 22 anos chega emprestado com obrigação de compra proveniente do CSKA Moscou. Radu Dragosin fica emprestado até o meio do ano. O zagueiro de 19 anos pertence à Juventus. O atacante Lis Moussé também fica emprestado ao time italiano até o meio do ano. O francês de 25 anos pertence ao Sheffield United. O Salernitana não para por aí. Ivan Radanovic assinou até 2023. O volante sérvio deixa o Genoa a custo zero. Mikael foi emprestado até o meio do ano com opção de compra. O atacante de 22 anos pertence ao Sport. Outro brasileiro que chega no Salernitana é o meia Ederson, de 22 anos, que assina até 2026, proveniente do Corinthians, por 6 milhões de euros. Atualmente, ele estava emprestado ao Fortaleza. Para finalizar o pacotão de reforços do Salernitana, o atacante argentino Diego Perotti, de 33 anos, assinou até o fim da temporada. Ele estava livre no mercado. Retsos assinou até o meio do ano que vem com o Hellas Verona. O zagueiro grego de 23 anos deixou a custo zero o Bayer Leverkusen. Matheus Prazelic foi emprestado ao Hellas Verona até o meio do ano que vem, com compra obrigatória após isso. O meia de 21 anos chega do Slask da Polônia. Pietro Pellegri foi emprestado ao Torino até o fim da temporada, com opção de compra após isso. O centroavante de 20 anos pertence ao Mônaco da França, mas estava emprestado ao Milan. Dembasek assinou com o Torino até 2026. Aos 20 anos, o atacante deixou o Spal por 3 milhões e meio de euros. Samuel Risse foi emprestado ao Torino com obrigação de compra, em 8 milhões e 500 mil euros. O meia de 20 anos pertence ao Empoli. O jovem Roberto Piccoli, de 20 anos, foi emprestado ao Genoa. O atacante pertence à Atalanta. Morten Frendrup assinou com Genoa custando 3 milhões e 500 mil euros. O meia de 20 anos deixa o Brøndby da Dinamarca. O Genoa anunciou ainda Nadien Aiemiri, de 25 anos. O meia chega emprestado junto ao Bayer Leverkusen com obrigação de compra. Gudmundsson assinou com Genoa. O atacante de 24 anos deixa o Alkmaar da Holanda por pouco mais de 1 milhão de euros. Já o Bologna anunciou o lateral direito Denso Cassius, de 19 anos, e que fica por lá até 2026. Proveniente do Volendam da Holanda, por 3 milhões de euros. Luiz Rojas foi confirmado por empréstimo no Bologna até o fim da temporada. O meia chileno de 19 anos chega do Crotone. Michel Aibischer foi emprestado ao Bologna, pertencendo ao Young Boys. No contrato, o time italiano terá que comprar o meia de 25 anos por 3 milhões e 500 mil euros. Daniele Baselli assinou com o Cagliari até o fim da temporada. O meia de 29 anos deixou o Torino. O jovem atacante Ricardo Ciervo, de 19 anos, foi emprestado ao Sassuolo com compra obrigatória ao fim da temporada. O jogador chega da Roma. Luca Moro assinou com o Sassuolo até 2026, proveniente do Padova, por 4 milhões de euros. O atacante de 21 anos fica emprestado até o meio do ano ao Catania Calcio. A Udinese anunciou James Abancawa, que assina até 2026. O zagueiro de 18 anos foi comprado por 400 mil euros do St. Patrick's da Irlanda, porém ele se junta somente na próxima temporada. O meia Sabiri, de 25 anos, chega emprestado a Sampdoria até o fim da temporada, proveniente do Ascoli. Após isso, tem uma cláusula de compra obrigatória em 2 milhões de euros. O meia Stefano Sensi foi emprestado a Sampdoria até o fim da temporada. Aos 26 anos, o jogador chega da Internazionale. Giovanni Cabral assinou com a Lazio por empréstimo e opção de compra em 8 milhões de euros. O atacante de 23 anos chega do Sporting.
Valentin Mialia foi anunciado pela Atalanta. O atacante romeno de 22 anos fica emprestado até o fim da temporada junto ao Parma. Após isso, tem obrigação de compra. A Atalanta confirmou ainda o atacante Jeremy Boga, de 25 anos. Ele chega emprestado junto ao Sassuolo até o meio do ano. No contrato, tem uma cláusula de compra em 22 milhões de euros. Marco Lazetic é o mais novo reforço do Milan. O jovem atacante de 18 anos assinou até meados de 2026, custando 4 milhões de euros proveniente do Estrela Vermelha, da Sérvia. A Internazionale anunciou o lateral esquerdo Robin Gosens, de 27 anos. O alemão chega emprestado junto à Atalanta até o fim da temporada, mas com opção de compra fixada em 25 milhões de euros. A Internazionale anunciou ainda a contratação de Felipe Caicedo, de 33 anos, cedido por empréstimo até o fim da temporada, proveniente do Genoa. Zaccaria foi anunciado pela Juventus. O meia suíço de 25 anos assinou até junho de 2026, deixando o Borussia Mönchengladbach por 8 milhões e 600 mil euros. A Juve anunciou ainda Federico Gatti, de 23 anos. O zagueiro foi comprado junto ao Frosinone por 7 milhões e 500 mil euros, porém ele chega em Turim somente na próxima temporada. Dusan Vlahovic foi anunciado pela Juventus. O atacante, de 22 anos, assina até 2026. O sérvio foi comprado junto à Fiorentina por 70 milhões de euros e mais 10 milhões em variáveis. Arthur Cabral foi anunciado pela Fiorentina, chegando do Basel da Suíça por 15 milhões de euros. O contrato é válido até 2026. Na França, o Paris FC anunciou Lamine Gueye. O atacante de 23 anos pertence ao Metz e fica até o fim da temporada. Mamadou Embou foi emprestado ao Nîmes Olympique até o fim da temporada. O zagueiro de 21 anos pertence ao Stade de Reims. O meia-sérvio Luka Ilić, de 22 anos, assinou com o Troyes até 2024, chegando em definitivo do Manchester City por valores não divulgados. O Stade Brestois anunciou Youssef Beaili, de 29 anos, que estava livre no mercado e assina até 2025. Gabriel Bares assinou até 2026 com Montpellier. O meia de 21 anos chega do Lausanne Sport da Suíça por valores não divulgados. Enzo Crivelli foi emprestado ao Saint-Étienne com opção de compra. O centroavante de 26 anos chega do Başakşehir da Turquia. O Saint-Étienne anunciou ainda o lateral Falaye Sakho, de 26 anos, emprestado por 300 mil euros junto ao Vitória de Portugal. O Lorient anunciou Ibrahima Koné, que assina até 2026. O atacante de 22 anos deixa o Sarpsborg, da Noruega, por 4 milhões de euros. O Metz anunciou o lateral esquerdo Fali Kandé, de 24 anos, que assina até 2026, proveniente do Portimonense, onde custou 3 milhões e meio de euros. O Angers anunciou Marin Iacolis até 2025. O atacante de 25 anos chega do Hajduk Split da Croácia. Livre no mercado após deixar o Lyon, o zagueiro Marcelo, de 34 anos, assinou com o Bordeaux até o fim da temporada. Danilo Ignatenko foi emprestado ao Bordeaux até o meio do ano. O meia de 24 anos tem opção de compra e pertence ao Shakhtar Donetsk. Joshua Guilavog foi emprestado ao Bordeaux. O meia de 31 anos tem opção de compra e pertence ao Wolfsburg. O jovem atacante Brahimi é reforço do Nice. O jogador de 21 anos deixa o Angers por 7 milhões e 500 mil euros. Samuel Gigó assinou com o Olympique de Marseille até 2026. O zagueiro de 28 anos foi comprado do Spartak Moscou da Rússia por 2 milhões de euros, porém chega lá na França somente na próxima temporada.
o Lyon anunciou Romain Favre como novo reforço. O meia de 23 anos assinou até 2026, proveniente do Stade Brestois, por 15 milhões de euros. O Lyon anunciou ainda Ndombele, de 25 anos. O meia chega emprestado até o fim da temporada, com taxa de 1 milhão e meio de euros. Após isso, o time francês tem ainda a opção de compra. Chegamos na Espanha, onde o Real Sporting anunciou o atacante Johnny Rodrigues, de 30 anos, proveniente da Lazio. O Real Sporting confirmou ainda Eric Ramírez, emprestado até o meio do ano, proveniente do Dinamo de Kiev. O Fuenlabrada anunciou Javi Ontiveros, de 24 anos, e que assina até 2026. Ele deixa o Villarreal sem custos, que mantém uma cláusula de recompra. Martin Cáceres assinou com o Levante até o fim da temporada. O zagueiro, de 34 anos, deixa o Cagliari. Ivan Martin foi emprestado ao Girona até o fim da temporada. O meia de 22 anos pertence ao Villarreal. Livre no mercado, o meia Victor Sanches, de 34 anos, assinou com o Girona até o fim da temporada. Alan Nyon assinou com o Leganés até meados do ano que vem. Aos 33 anos, o lateral direito chega a custo zero do Getafe. O Leganés anunciou ainda o volante Caio Lopes, de 21 anos, que assina por 5 temporadas. O atleta chega a custo zero do Vasco. Dario Poveda foi emprestado ao Huesca por 6 meses. O atacante, de 24 anos, pertence ao Getafe. Gerard Valentin assinou com o Huesca até 2026. O atacante, de 28 anos, chega do Lugo por 400 mil euros. O Cadiz confirmou Lucas Pérez por 200 mil euros. O atacante, de 33 anos, chega do Elche. Já o Elche anunciou Ezequiel Ponce, que chega emprestado com opção de compra. O argentino, de 24 anos, chega do Spartak Moscou. Lucas Olaza também assina com o Elche. O lateral, de 27 anos, chega emprestado do Real Valladolid. Kiki Pérez foi emprestado ao Elche. O meia, de 24 anos, chega do Real Valladolid. Mamadou Sila foi emprestado ao Rayo Vallecano. O atacante, de 27 anos, chega do Deportivo Alaves. Ivan Sanches assinou com o Real Valladolid até o meio do ano. O atacante, de 29 anos, chega emprestado com opção de compra junto ao Birmingham City. O jovem meia Moncho, de 22 anos, foi emprestado ao Real Valladolid até o fim da temporada, proveniente do Granada. Já o Granada anunciou o meia Petrovic, de 22 anos, que assina até 2026, proveniente do Estrela Vermelha, por 1 milhão e 500 mil euros. O Granada confirmou ainda o atacante Mirto Uzuni, de 26 anos. Ele fica até 2026 e chega do futebol húngaro. O atacante Dani Raba, de 26 anos, assinou com o Granada até o meio do ano, deixando o Villarreal sem nenhum custo. Por lá, Matias Arezzo também reforça. O atacante, de 19 anos, chega do River Plate da Argentina por 3 milhões de euros, proveniente do River Plate. E o Mallorca confirmou o lateral direito Giovanni Gonzalez, de 27 anos. Ele chega em definitivo e sem nenhum custo, deixando o Peñarol do Uruguai e assina agora até 2024. O Mallorca anunciou ainda o atacante Muriqi, de 27 anos, que fica emprestado junto a Lazio por 1 milhão de euros. O Deportivo Alaves anunciou por empréstimo o atacante Manu Vallejo, de 24 anos, junto ao Valencia. Yokuzlu foi emprestado ao Getafe até o fim da temporada, com opção de compra. O volante turco, de 27 anos, pertence ao Celta de Vigo. O Getafe anunciou ainda Gaston Álvares por empréstimo até o fim da temporada, mas com opção de compra. O zagueiro, de 21 anos, pertence ao Boston River do Uruguai. O Valencia anunciou Eray Comer, de 23 anos, que assina até meados de 2026. O zagueiro foi comprado junto ao Basel da Suíça por 800 mil euros.
O Valencia anunciou ainda Ilaix Moriba, de 19 anos. O meia chega emprestado junto ao Red Bull Leipzig até o fim da temporada. Brian Gil foi emprestado ao Valencia e fica até o meio do ano. Aos 20 anos, o ponta pertence ao Tottenham. Giovanni Lo Celso foi emprestado ao Villarreal até o fim da temporada. O meia argentino de 25 anos chega junto ao Tottenham. O Sevilla confirmou a contratação de Anthony Martial. O atacante de 26 anos chega emprestado até o fim da temporada, proveniente do Manchester United. O Atlético de Madrid anunciou a contratação do dinamarquês Daniel Wass, de 32 anos. O meia chega em definitivo até meados do ano que vem, proveniente do Valencia, que recebeu 2 milhões e 700 mil euros. O Atlético de Madrid anunciou Reinildo Mandava, de 28 anos. O lateral esquerdo assina até 2025, após deixar o Lille, por 3 milhões de euros. Já o Barcelona anunciou o atacante Adama Traoré, de 26 anos, que fica emprestado até o fim da temporada com opção de compra, junto ao Wolverhampton, em 30 milhões de euros. Pierre-Emerick Aubameyang também assinou com o Barcelona. O centroavante, de 32 anos, chega sem custos do Arsenal e assina até 2025. Chegamos então na última liga, a inglesa. O técnico Steve Bruce, de 61 anos, assumiu o West Brom até o meio do ano que vem. Ele estava livre no mercado. Jeff Hendrick foi anunciado por empréstimo no Queen's Park Rangers. Aos 30 anos, o meia pertence ao Newcastle. Tim Close assinou com o Bristol City até o fim da temporada. O defensor, de 33 anos, estava livre no mercado. O goleiro Adam Davies, de 29 anos, assinou com o Sheffield United até o meio do ano, deixando o Stoke City. O Sheffield United anunciou ainda o zagueiro Charlie Good, de 26 anos. Ele chega emprestado junto ao Brentford até o fim da temporada. O Liverpool emprestou o zagueiro Nathan Phillips, de 24 anos, que fica no Bournemouth até o fim da temporada, com taxa de quase 2 milhões de euros. O Bournemouth anunciou ainda o goleiro Woodman, de 24 anos, emprestado junto ao Newcastle até o meio do ano. Kiefer Moore assinou em definitivo com o Bournemouth até 2025. O atacante, de 29 anos, deixa o Cardiff City por 5 milhões de euros. Todd Cantwell é mais um no time inglês. O jogador, de 23 anos, fica emprestado com opção de compra junto ao Norwich. O Bournemouth anunciou ainda Cedric Dembélé. O atacante assinou até 2025 e deixa o Peterborough. Wout Weghorst assinou com o Burnley. O centroavante, de 29 anos, fica até 2025 e deixa o Wolfsburg da Alemanha por 14 milhões de euros. O Liverpool emprestou Neco Williams ao Fulham até o fim da temporada. Ele é lateral e tem 20 anos. Roy Hodgson assumiu o comando técnico do Watford. Aos 74 anos, ele estava livre no mercado. Samuel Kalou foi anunciado pelo Watford até 2026. O atacante, de 24 anos, chega do Bordeaux por 4 milhões de euros. O Brighton anunciou Denis Zundav até 2026. O atacante, de 25 anos, foi comprado junto ao Royal Union da Bélgica por 7 milhões de euros. O jogador, no entanto, fica até o meio do ano emprestado ao time belga. O Brentford anunciou o zagueiro Sotona, de 19 anos. Ele chega emprestado junto ao Nice da França. Depois de deixar a Internazionale, o meia Christian Eriksen assinou com o Brentford até o fim da temporada e está de volta à Premier League. Mateta assinou em definitivo com o Crystal Palace até 2026. O francês, de 24 anos, deixou Mainz por 11 milhões de euros. O Crystal Palace anunciou ainda o atacante Luke Plange, de 19 anos. Ele assina até 2025, proveniente do Derby County, por 1 milhão de euros. Calum Chambers assinou com Aston Villa até 2025. O zagueiro, de 27 anos, deixou o Arsenal de forma gratuita.
O lateral esquerdo Matty Target, de 26 anos, assinou com Newcastle até o meio do ano. O jogador pertence ao Aston Villa. Dan Burney é mais um no Newcastle. O defensor, de 29 anos, assinou até 2024 e deixa o Brighton. Os valores não foram divulgados. Bruno Guimarães é mais um reforço confirmado no Newcastle. O meia assinou até 2026. O time inglês investiu 52 milhões de euros para ter o brasileiro de 24 anos, comprado junto ao Lyon da França. O Everton anunciou Frank Lampard como novo técnico. Seu último trabalho foi no Chelsea e aos 43 anos assinou por 2 anos e meio. O Everton anunciou Donny van de Beek até o fim da temporada. O meia holandês de 24 anos chega emprestado proveniente do Manchester United. O Everton anunciou ainda o meia Dele Alli, de 25 anos, que chega em definitivo do Tottenham, inicialmente a custo zero, porém com metas que podem alcançar 36 milhões de euros pagos ao Tottenham. O contrato com o Everton vai até 2024. O meia uruguaio Rodrigo Bentancur, de 24 anos, assinou até 2026 com o Tottenham. O meia chega da Juventus por 19 milhões de euros. O atacante sueco Dejan Kulusevski, de 21 anos, também vestiu a camisa do Tottenham e assina até meados do ano que vem, emprestado junto à Juventus, que por este negócio recebeu 10 milhões de euros. O contrato prevê ainda uma obrigação de compra em mais 35 milhões. O Manchester City anunciou o atacante Julian Álvarez, de 22 anos, que assina por 5 temporadas e meia. O jovem chega do River Plate da Argentina em algo em torno de 18 milhões de euros. Álvarez, no entanto, fica emprestado no time argentino até o meio do ano. E por fim, Luis Díaz foi anunciado pelo Liverpool. O colombiano, de 25 anos, assinou até 2027 e custou quase 60 milhões de euros, envolvendo valores fixos e bônus neste contrato. O vídeo de hoje então vai ficar por aqui. Eu espero que tenham gostado e que tenham entendido. Se ficou alguma dúvida, já deixe aqui nos comentários. E já comente também o seu top 3 de contratações que você mais gostou desse vídeo. Não esqueça, claro, do like, que é muito importante e incentiva muito o meu trabalho. Meu muito obrigado à presença de cada um de vocês. Um forte abraço, tamo junto e até o próximo vídeo. Falou, valeu e fui!